Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine. Claro que não dá pra abrir. Acho que já pegamos e vimos tudo que tem aqui embaixo. Sim, parece que sim. Ah, aqui. Ah, tá. Beleza. A gente vai ter que pegar ali. Ah, droga. Tem que dar sprint antes. Cadê a escada? Aqui está a escada. Isso. Tá, nada útil. Continuem. É, vou descer aqui. Tá, tem a esteira do lixo que funciona e a esteira do lixo que não funciona. Dar uma última olhada, vamos lá. Isso foi esse. Caraca. Já achei que era minha pélvis quebrando. Ou alguma coisa assim. Tá, ali tem água. Um tanto quanto limpa, cristalina. Sei de Campos de Jordão. Nossa, não era pra eu ter feito isso, acreditem. Tá, antes de cair na água, deixa eu ver se dá pra abrir essas duas portas. É claro que o jogo quer que a gente se ferre. Vamos pela água então, né? Tô me sentindo tão limpo e glorioso, vocês não fazem ideia. Nossa, ali tem o triturador. Melhor sair daqui logo. Ah, vai. Vai, Fer. Pega na escada. Vai. Tá, aqui tem o triturador. Melhor nem pensar em cair na água. Ai. Agora eu não sei o que, que tem que fazer. Vou dar um save aqui e cair na água. É, eu acho que foi a coisa certa a se fazer. Pelo menos isso. E, a água, e aqui a nossa, tá muito violenta essa correnteza, cara. Tá, uma escada boa.
Agora eu não sei. Vai ter que cair aqui, eu acho. O que é aquilo ali? Ah, tá, um triturador. É um triturador não, né? É um negócio de fazer moinhos, moinhos de vento. Tá, aqui. Melhor passar por baixo, tá ligado? Olha o incêndio que tá. Nossa, porra. Ah, boa, porque eles iam colocar isso no lixo, tá ligado? Na boa, não entendi a razão disso. Acho que não é pra passar por aqui. Tem um triturador aí. Ou não é um triturador? Vou tentar passar bem embaixo dele. E sucesso! Não tava botando fé nesse caminho, mas sucesso. Respira, Freeman. Tá, agora espero que minha aventura no lixo tenha acabado. EA 357, muito bem-vinda sempre, sempre. Tá, que bateria e ah, por que você faz questão de me sujar, desgraçado, filha da mãe de uma betoneira. Tá. Acho que chega, né, de a gente se aventurar no lixo. Dá um check out aqui em cima. É, no fim a gente não. Se essa porta tivesse aberta pela frente, a gente podia ter feito esse caminho, né? Que seria bem muito mais rápido. Só que Half-Life sempre quer te foder. Deixem isso na cabeça. Eu acho que eu vi outro maldito da Kanja. Ele mesmo. Ah, desgraçado. É muito rápido, é muito apelão esse desgraçado. E ainda não morreu. Pô, tá de brincadeira. Tá, tem one shot in the chamber. Espero não ter mais esses encontros inconvenientes, senão eu tô fudido. Isso é arte. Tem gente que ia comprar isso daí por 600 mil reais. Apostem suas vidas nisso. Tá. Acho que por aqui aí dá pra pegar o caminho do meio. Tá vendo aquela esteira? Então, quero chegar lá. É, talvez não dê pra chegar lá. Então por que a gente subiu aqui? Minha cegueira um dia vai me fuder. Tá, a gente já veio por aqui. Ah. E é claro que eu vou encontrar munição aqui, né? Errado. Tá, de acordo com a câmera, a gente ativou uma esteira. Ou ela já estava ativada. É, agora eu não sei. Ah, não sei. Deixa eu ver se dá pra ver lá em cima o que que a gente ativou com essa alavanca. Ah, a gente abriu essas esteiras aí. Gente abriu essas esteiras aqui, ó. Não. Não? Ah, então. Não sei. E aqui por baixo? Não, deixa eu ver já que tem escada. Tá, tá ali. Deixa eu ver o que tem aqui. Não, tá bom. Aqui dá na esteira e aqui dá em nada. Tá. Ah, pega esse cara. Valeu. Entendeu? Eu achei que a gente tinha aberto aquelas alavancas ali, ó. Mas parece que não. Alavancas, esteiras. Vamos aí.
Ah, então eu vou cortar aqui e descobrir como passar essa parte, senão vai ficar muito longo, eu sou meio lento para isso. Uma coisa que eu deixei passar foi essa alavanca aqui, ó. Ah, agora sim. Agora sim. Então a alavanca ficava aqui, a escada que a gente subiu, e a alavanca ficava aí dentro. Essa é uma longa queda, mas vamos lá. Holy crap! Achei que tava ativado esse triturador de lixo. É, e até que esse lugar é legal, ele recicla o lixo, né? Coisa que nem o Brasil faz direito. Uma empresa que se preocupa mais em fazer experiência e alienígenas, criaturas de outras dimensões, se preocupam mais do que o Brasil. Tá, aqui é passar rápido para não morrer. Aqui é passar rápido para não morrer. Sucesso. Tá, e aí é um triturador de lixo. Vou pular nessa esteira. Quem plantou uma mina aí, velho? Ah, tá de brincadeira. Vou pulando. Up we go. Fala que dá pra correr aqui. Dá. Inutilidade. Tá, aqui talvez. Ah, não sei o que foi isso. Vou pensar que foi uma coisa legal. E ali tem duas baterias. Vamos tentar chegar lá. Beleza. Estranho duas baterias assim de graça. Temos a porta número 1, que vai me levar pra salvação, e a porta número 2, que não está aberta, então vamos pela porta número 1. E aí, headcrabs, sempre alegrando seu dia. Vai, vou matar esse daí no ar. Ah, moleque, vai outro. Ah, moleque, skill aqui, velho. Ah, tá. Lugarzinho mais inútil, hein? Fala sério. Talvez dá pra pegar essa escadaria. Essa escadaria não, não dá não. Ah, é, tô sem ideia. Aqui não vai me levar a nada. Vou tentar achar outro lugar. Ah, então foi ele que se teleportou naquela hora. Vou tentar passar sem lutar, velho. Tô muito sem munição. Tô muito na emergência. Aqui outro triturador de lixo. Cai aqui. Vou dar um pequeno checkout aqui. Já passei por aqui, não passei? Deixa eu dar uma olhada ela, se ali é o fim da linha ou se dá pra fazer mais alguma coisa. É, aqui ainda não é o fim da linha. E aqui é o fim da linha.
Não era aqui que tinha. Ah, tá. Tá, o que que eu fiz? Que eu não entendi. Ah, aquela parte. Ah, tá. Aquela parte que a gente chegou e não tinha nada para se fazer. Era aqui, tá ligado? Ah, tá. Agora eu controlo aquele guindaste ali. Eu sei que não é um guindaste, mas vamos supor que é um guindaste. Aê, sucesso. E eu acho que não é pra passar por aqui. Ah, não é assim, ele se desliga. Shit. Ah, pelo menos a gente passou. Triturador de lixo. Sabia que tinha baterias aqui. Mentira, não sabia não. Vai ser por aqui, talvez. Mano, é muito confuso isso tudo, se você for pensar bem. Triturador, meia volta, mover. Tá, vem comigo. Você tem uma lição muito importante a tomar hoje. Minas explodem. Nossa, duas lições no mesmo dia. Tô orgulhoso, hein, barril. Ah, e agora? Pensa rápido. Filha da... Carvalho, velho. Porra, descuido meu, mano. Ah, espero que eu não tenha me atrasado muito. Aqui tem uns braços de militares. Nem quero imaginar o que aconteceu aqui. Ah, pelo menos aqui tá aberto. Pelo menos isso, né? O nariz tá muito entupido, então, sei lá, minha voz deve estar estranha pra caraca nesse, no microfone. Ai, sussa na filuça. Sussa na montanha russa. Caminhão, filha da... Benga, benga. Tá, agora eu não sei o que tem que fazer, tô perdido. Dá uma volta aqui, talvez... Não. Eu não devia ter caído, porra. Mó deslize meu, tá ligado? É, vou dar aquele corta mesmo, porque realmente tô perdido aqui. Quando eu achar o lugar eu falo.